profissional. Ô Patrick, eu já tenho feito. Fundamental. Olá, boa tarde. Está no ar o Jogo Aberto. A gente começa agora e hoje é dia de jogo, hein? Vitória e Doce Mel pelo Campeonato Baiano. O rubro-negro pode entrar no G4 do estadual. O Bahia tem a semana livre, mas quando voltar, vai ser para decidir uma vaga para a semifinal da Copa do Nordeste. E claro que vamos repercutir a saída de Walter. Menos de um mês no rubro-negro e nenhum gol marcado. Deixa eu chamar aqui, ó, Rodrigo Araújo, que vai me ajudar nos comentários hoje. Muito boa tarde, Rodrigo. Bem-vindo mais uma vez ao Jogo Aberto. Um prazer falar com você. Prazer todo meu, Milene. Satisfação voltar aqui ao Jogo Aberto para falarmos dessa semana importante, semana de Campeonato Baiano. E no final de semana, o grande evento da semana, sem dúvida nenhuma, que são os jogos decisivos da Copa do Nordeste. Verdade, daqui a pouquinho eu falo mais com você, porque hoje, ó, nós vamos receber aqui o Patrick de Luca, volante do Bahia, mas antes eu quero dar um recadinho para você. Você tá afim de promoção? Você quer conferir uma promoção? Então venha para cá, Monobloco. Aqui você compra os pneus novos na base de troca mais baratos da Bahia. Observe bem que você vai ter uma baita economia. Pneus Aro 13 agora sai a partir de R$ 249,90. Aro 14 você compra a partir de R$ 279,90. Aro 15 você leva para casa a partir de R$ 289,90. E Aro 16 você também vai levar para casa com uma baita economia a partir de R$ 309,90. Na Monobloco.
monobloco você sempre tem economia e mais alinhamento e balanceamento a partir de R$ 29,90. E você pode dividir em 10 vezes sem juros. E ainda tem mais, os pneus têm 5 anos de garantia. Monobloco não é só barato, é o pneu mais barato da Bahia. Água de Meninos, Lauro de Freitas, Abrantes e agora também na Pituba. Telefone 0800-111-7080. E olha só, sem Walter, o Vitória joga hoje pelo Campeonato Baiano e pode tirar o rival do G4. Olha só um trechinho. O objetivo é evitar desgastes, mas sem perder a chance de se aproximar da classificação. Nós temos um elenco e estamos disputando aí competições simultâneas, né? São 3 competições, sem tentar estar priorizando nenhuma delas. Se vencer o Doce Mel hoje, o Vitória tira o Bahia do grupo dos 4 primeiros, mesmo com 2 jogos a menos do que o Tricolor. O objetivo é classificar, isso é óbvio, né? Tentando fazer uma mescla agora para esse jogo, mas tentando também não perder a competitividade da nossa equipe, né? O jogo com um ritmo muito forte e ainda mais fazendo uso do nosso campo. E a gente vai ter um convidado muito especial do Bahia. Ele está substituindo um ídolo tricolor. Quando surgiu a notícia de que Gregory seria vendido pelo Bahia, veio uma preocupação. Quem iria substituir um dos destaques da equipe? Para mim, ele é um ídolo. Eu sei que a torcida leva isso também. Eu aprendi muito com o tempo que eu fiquei aqui com ele. Não só ele, como pessoas mais experientes, Lucas, Gilberto, vem me ajudando nessa experiência assim que eles vão me passando. A tranquilidade também, ele me ajudou bastante. Foi como ele disse, ele recebeu isso de outras pessoas quando estavam aqui. Eu espero, quando eu tiver no ano no clube, assim, com mais experiência, eu vou passar para quem vem chegando também. Eu acho que isso é fundamental. Isso aí, daqui a pouquinho a gente vê essas matérias completas, porque eu quero dar mais um recadinho para você. Já pensou em praticar seus esportes favoritos e ainda fazer um ótimo investimento? Então você está na hora de conhecer o Reserva Sauípe, um condomínio de lotes exclusivo localizado em um dos trechos mais valorizados do litoral norte baiano. O complexo hoteleiro de Costa do Sauípe, o Reserva, é perfeito para quem procura um investimento seguro e valorizado. As condições estão excelentes, com parcelas mensais a partir de R$ 2.300. E olha só, você ainda pode montar o seu fluxo de pagamento em até 180 meses. É uma oportunidade incrível para você garantir seu lote em um condomínio sem igual. Pensando em cada detalhe para oferecer o máximo de privacidade, conforto e atividades de esporte e lazer de todos os tipos. Agende uma visita ao Reserva Sauípe. O telefone é 99689-2494. E olha só, Walter deu adeus menos de um mês após a chegada e sem ter balançado a rede. Veja como foi a passagem dele pelo rubro-negro. O anúncio foi feito ontem na página oficial do Vitória na internet. Em nota, o clube informou a rescisão amigável do contrato com o atacante, agradeceu ao atleta pelo profissionalismo no período em que esteve junto ao grupo e desejou sorte na sequência da carreira. De acordo com o time, a decisão foi tomada por iniciativa do jogador. Walter falou com exclusividade para a rádio Band News FM sobre a saída do Vitória. Sou muito grato, presidente, muito grato, Vitória. Entendeu? Tem um problema pessoal meu que eu preciso resolver. E foi por isso, entendeu? Agradeço muito cada um do Vitória. Lógico, queria ajudar na melhor forma, mas não deu, é assim. O atleta ficou pouco mais de um mês nessa segunda passagem pelo rubro-negro. Ele foi apresentado no dia 3 de março para ser o grande nome do ataque na temporada. Assim que chegou ao clube, Walter assumiu que estava fora de forma, mas que estava se esforçando para perder peso. É um recomeço para mim e eu penso que é um recomeço do Vitória, eu penso que é os dois. Entendeu? O Vitória precisa de um recomeço também, eu também preciso. E eu penso que junto com meus companheiros, junto com o grupo, a gente vai fazer um bom ano, porque a gente merece. O Vitória é um time grande, o Vitória tem camisa, o Vitória tem torcida, entendeu? Por isso que é essa cobrança toda em cima da gente. Se fosse um time pequeno, não tinha pressão. O jogador de 31 anos, que tem passagem por vários clubes do país, tem fama pelas jogadas bonitas, mas também pela briga contra a balança. Isso pode ter pesado na relação com o rubro-negro. Graças a Deus, fiquei esses dias treinando, perdi bastante peso. E sim,
hoje eu me sinto pronto para jogar em qualquer posição, tanto de 10, tanto de 9. Mesmo depois de passar por um período de treinos intensos e regime para perder peso, Walter não atendeu às expectativas e não conseguiu a vaga de titular da equipe treinada por Rodrigo Chagas. Fez apenas 4 partidas, 2 como titular e 2 como reserva, e não marcou nenhum gol. Na semana passada, ele ficou de fora da lista de relacionados e sequer viajou com a delegação para Teresina, onde o Vitória enfrentou o 4 de julho, na última partida da fase de grupos da Copa do Nordeste. Muita gente perguntando aí porque eu não viajei. Gente, vai acontecer mais vezes isso aí. Porque eu tô em tratamento, tô me cuidando, tô treinando. E a gente ia ficar 4 dias longe, ia ficar 4 dias sem treinar. Entendeu? O que que a gente achou melhor? A gente ficar em Salvador, treinar sábado, treinar domingo. Entendeu? Eu não tô aqui à toa, tô trabalhando. Na segunda, o atacante chegou a treinar com o elenco, mas ontem não compareceu mais na Toca do Leão. Era um sonho meu, como eu cheguei moleque. Eu vi o jogo do profissional e eu queria um dia eu voltar aí. E hoje eu tenho essa chance para estar aí, eu vou dar o meu melhor, o meu máximo para ajudar o time do Vitória. Pois é, meu amigo Rodrigo, menos um pouco mais de um mês, né, no Rubro Negro. Semana passada eu até tinha conversado aqui com outros colegas nossos sobre essa questão do Walter, que ele estava ali meio, né, se fica, se não fica, e acabou que ele deixou o Vitória. Ele fala que foi por questões pessoais, né, como você viu aí que ele mandou, que ele falou com a Band News FM. O que é que você achou dessa saída? Ô, Milene, eu acho que esse é um assunto bem delicado que a gente não pode tratar simplesmente pelo viés esportivo da análise da contratação e dizer aqui que a contratação do Walter foi uma contratação equivocada, que na minha visão realmente foi. Eu não teria trazido o Walter pelo desempenho que ele teve nos últimos clubes, pelos problemas que ele enfrenta em termos físicos, apesar de reconhecer que ele tem muito potencial e demonstrou isso ao longo da carreira, principalmente em momentos que esteve melhor condicionado fisicamente. Mas eu também acho que a análise do Walter no Vitória tem que ser um pouquinho humanizada no sentido do respeito ao ser humano, no sentido da saúde mental do atleta, que isso é muito importante. Jogador de futebol não é um robô, tem os seus problemas, então aqui eu não vou duvidar dos problemas pessoais do Walter e não tenho dúvida nenhuma que o maior incomodado com essa situação que o Walter enfrenta em termos de balança é o próprio Walter. Isso com certeza deve causar uma frustração muito grande, porque o Walter não tem conseguido exercer o seu trabalho, exercer a sua profissão. Então isso causa frustração. Então espero Verdade. Que o Walter prossiga a sua carreira, cuide da sua cabeça e consiga aí o melhor para a sua vida. Verdade, verdade. Obrigada, Rodrigo. Falo já com você, viu? Só vou dar um recadinho aqui, porque essa é uma daquelas promoções que se você perder, vai se arrepender. Agora você pode ter uma internet UOL com TIM Live Ultra Fibra, com 20% de desconto e o dobro da velocidade, isso mesmo. Você contrata uma velocidade de 200 mega e leva 400 mega por apenas R$ 120 por um ano no débito automático. Aproveite esse desconto para navegar sem travar em uma ultra velocidade. A TIM Live Ultra Fibra também traz muito conteúdo online com notícias, esportes e audiobooks, além do TIM Games, uma plataforma de jogos online para você jogar sem travar. Ligue agora 0800-880-414 ou acesse TIM Live e tim.com.br. Aproveite essa promoção por tempo limitado. Venha para a TIM Live Ultra Fibra, eleita 5 vezes campeã no prêmio Melhores Serviços do Estado e 2 vezes no prêmio Canaltech. Liberte o poder da sua internet. E o Vitória pode chegar ao G4 do Campeonato Baiano. Rodrigo Chagas vai testar alguns jogadores na partida de hoje. O objetivo é evitar desgastes, mas sem perder a chance de se aproximar da classificação. Nós temos um elenco e estamos disputando aí competições simultâneas, né? São 3 competições, sem tentar estar priorizando nenhuma delas. Se vencer o Doce Mel hoje, o Vitória tira o Bahia do grupo dos 4 primeiros, mesmo com 2 jogos a menos do que o Tricolor. O objetivo é classificar, isso é óbvio, né? Tentando fazer uma mescla agora para esse jogo, mas tentando também não perder a
competitividade da nossa equipe, né? O jogo com um ritmo muito forte e ainda mais fazendo uso do nosso campo. Rodrigo Chagas tem aproveitado o estadual para fazer teste. Chance para jogadores como Aníbal Veiga. O atacante só atuou em 3 partidas pelo rubro-negro. Nesse jogo agora a gente vai estar levando ele e não vai levar o Heron, até para que a gente possa estar observando ele também. E dentro do jogo, se tiver oportunidade, a gente vai estar colocando ele também. Alguns jogadores ainda estão fora do time. Wesley, Guilherme Rendi, Fernando Neto e Eduardo estão em fase de recuperação física. Wesley, eu acho que desses aí é o que está mais próximo, né? Se eu não me engano, dentro daquilo que a gente vem conversando, não treinou, não vai participar dessa partida, acredito eu, porque de um problema estomacal que ele teve. Os demais atletas aí são jogadores que têm sido acompanhados aí diariamente pelo departamento médico, têm feito exames semanalmente, mas eu espero contar com esses atletas aí o quanto antes também, até para que possa fortalecer o nosso grupo. Pois é, hoje no Barradão, Vitória e Doce Mel, a vantagem de jogar em casa, né? Que o Vitória tem, de não precisar viajar. Mas, Rodrigo, seu xará diz que vem aí com um time mesclado, os meninos preparados aí para entrar em campo. Como é que você vê essa análise do técnico? O Rodrigo, apesar de ter dito que não está priorizando nenhuma competição, ele está priorizando. E ele está certo, o Vitória está certo. Não, é aquele ditado, quem quer ganhar tudo acaba ficando sem nada. Diante desse calendário imposto aos clubes no futebol brasileiro, é impossível você jogar todos os jogos com o mesmo time. Então, você tem que estabelecer prioridades. Eu entendo que essa semana a prioridade do Vitória é o jogo decisivo da Copa do Nordeste no sábado contra o Altos. Portanto, o Campeonato Baiano fica em um segundo plano, o que não significa que o Vitória não possa conseguir seus resultados. É favorito para o jogo de hoje, independentemente da equipe que entra em campo, principalmente enfrentando o Doce Mel, que é um dos piores times do Campeonato Baiano. Acho que as condições do Vitória de conseguir a classificação no Campeonato Baiano, elas são enormes. Boas possibilidades, principalmente se o Vitória fizer a parte dele nos jogos atrasados. E o Vitória tem essa possibilidade de entrar no G4 e tirar o Bahia, né? Que complica a vida do Bahia. O resultado hoje do Vitória em caso em caso que vença, né, o jogo, vai complicar o Bahia. Mas o Bahia está nessa situação por incompetência própria, né? O Vitória não tem nada a ver com isso. O Vitória tem que fazer a parte dele, porque a classificação tá nas mãos do Vitória. Depende do que o Vitória vai fazer, principalmente nos jogos atrasados. Verdade. Rodrigo, falo já com você mais uma vez, porque tenho mais um recado para você, lojista, representante e empreendedor. Você que está pensando em ampliar seus negócios, Arte Couro Calçados lança a coleção 2021 com excelentes preços no atacado. Confira o recado. A Arte Couro Calçados lança para vocês, lojistas, representantes e empreendedores, a coleção 2021. Moda conceito, estilo, casualidade, conforto e praticidade, com excelente custo-benefício. Isso é Arte Couro. Fabricação própria. Trabalhamos com atacado e varejo. Visite nossa loja de fábrica ou compre direto pelo site artecouro.com.br. Chama no Instagram, @artecourobrasil, ou pelo WhatsApp 759-7705-7783.
Estamos de volta e primeiro eu queria saber se você conhece a rede baiana que mais cresce no Brasil. É o Baianão, a nova força do varejo com as melhores opções de móveis para sala, quarto, cozinha, colchões e uma linha completa de eletros que vai do liquidificador ao fogão, com as melhores marcas do mercado. Com certeza já tem o Baianão pertinho de você. São várias lojas em Salvador, Camaçari, Lauro de Freitas, Candeias, Simões Filho, Alagoinhas, Catu, Dias d'Ávila e também Feira de Santana. E vem muito mais novidade por aí. Compre agora mesmo no Baianão sem precisar sair de casa. Pelo Zap Baianão, anota aí 719-9914-8380 ou no Televendas 71-3500-8383. De segunda a sexta, das 8h30 da manhã até as 5 da tarde e aos sábados, de 9h30 até 2 da tarde. Nem adianta comparar produtos de qualidade com preço baixo e entrega rápida. É no Baianão, a rede baiana que mais cresce no Brasil. Agora eu deixo dar uma boa tarde para ele. Patrick de Lucas, seja bem-vindo. Muito bem-vindo em sua primeira participação aqui ao Jogo Aberto. Muito obrigado por falar com a gente. Boa tarde. Eu queria agradecer você, teu primeiro, Milene, pela oportunidade de falar comigo. Assim, só tenho a agradecer. Obrigada. Ó, semana livre para vocês. Estão treinando aí. Estão naquela fase de rever alguns erros, corrigir o que tem que corrigir durante toda essa semana. Mas final de semana vai ser duro, hein, Patrick? Sim, é importante ter essa semana cheia para a gente treinar. A gente vinha numa balada de muitos jogos, assim, uma pegada muito grande. Então, esse descanso vai ser bom e essa semana boa de trabalho para a gente fazer um bom jogo no final de semana. Contra o CRB, jogo único, decisivo, senão vai para os pênaltis. Precisa, né, vencer antes para não precisar levar para a penalidade. Como é que está essa preparação de vocês? Sim, a gente sabe que o CRB é um adversário bem difícil, a gente está analisando os jogos deles, a gente sabe a virtude do adversário, mas a gente vai trabalhar em cima disso para a gente fazer uma boa partida e sair com essa classificação. No meio de campo, vocês terão vários reforços, né? Dos 9 que chegaram, 4 estarão nesse jogo contra o CRB. Qual sua avaliação nesse setor? Não, a gente sabe que é importante chegar a reforço, a gente sabe que a temporada é muito longa, a gente está só no início dela, então a gente sabe que é importante também para não deixar quem está de titular se acomodar, então é muito bom esses reforços e que eles fizeram uma boa estreia, então a gente vai ajudar, com a ajuda deles, fazer uma boa partida. Beleza, ó, daqui a pouquinho eu falo mais com você. Me espera aí só um minutinho que eu vou dar um recado rapidinho. Bahia Máquinas, grande revenda de ferramentas, a bateria Makita e locação de equipamentos para construção civil. Temos um atendimento diferenciado há 8 anos atendendo Salvador e região metropolitana. Nossa missão é viabilizar soluções inteligentes aos nossos clientes. Temos uma equipe técnica qualificada e treinada para dar todo o suporte do início ao final para sua obra não ficar na mão. Bahia Máquinas, grande variedade em equipamentos modernos com entrega imediata na obra. Bahia Máquinas, aqui a sua obra não para. Rua do Pinheiro, número 6, na Garibaldi, telefone 3034-0100. E agora sim, a gente volta a falar sobre Patrick, que ele tem feito bonito na temporada. E olha que ele entrou na vaga de um ídolo do time. Quando surgiu a notícia de que Gregory seria vendido pelo Bahia, veio uma preocupação. Quem iria substituir um dos destaques da equipe? Para mim, ele é um ídolo, eu sei que a torcida leva isso também. Eu aprendi muito com o tempo que eu fiquei aqui com ele. Não só ele, como pessoais mais experientes, Lucas, Gilberto, vem me ajudando nessa experiência assim que eles vão me passando. A tranquilidade também, ele me ajudou bastante. Foi como ele disse, ele recebeu isso de outras pessoas quando estavam aqui. Eu espero, quando eu tiver no ano no clube, assim, com mais experiência, eu vou passar para quem vem chegando também. Eu acho que isso é fundamental. Patrick De Luca é um forte candidato. Ele tem 21 anos e foi vice-campeão da Copa do Brasil Sub-20 e tem feito bonito no profissional. O Patrick, eu já tenho feito alguns elogios ao jogador. É um jovem que tem uma maturidade muito grande, né? Ele é um jovem experiente, é um jovem que dentro de campo ele ocupou o espaço. Não é fácil pela pressão. É uma pressão constante, sim, mas eu acho que você tendo ouvidos e mente focada, assim, você consegue se adaptar bem, bem rápido. Eu acredito que com a ajuda também dos meus companheiros, que eles me abraçaram quando eu cheguei aqui, que eu sou muito grato também, a gente precisa desse apoio também, porque os primeiros dias não são fáceis, assim, porque a gente não está adaptado a essa pressão. Chegou e simplesmente ocupou a posição de titular. Eu trabalhei para essa oportunidade, eu acredito que o momento veio, a gente não estava muito bem no campeonato, mas a gente
foi importante, assim, a minha contribuição também, como o grupo abraçou também a nossa proposta, né, de marcar baixo também. E os gols até foram parecidos. Um de cabeça e um golaço de fora da área. Muito bem, que responsabilidade, hein, Patrick? Conta pra gente aí, né, sobre esse nome que você está recebendo e também a responsabilidade de estar aí substituindo também o Gregory, uma pessoa que fez também bonito aí no Tricolor. A gente sabe que a torcida vai sentir a falta dele, acho que não importa quem entrasse no lugar, mas eu sei que eu estou fazendo um bom trabalho, não quero nem muito me comparar com ele, porque eu sei que ele viveu muitos anos aqui e fez com que a torcida o amasse, então espero começar com esse pé direito igual eu tô indo e seguir esse caminho dele. E como é que tá sendo a conversa, né, a relação com os jogadores mais experientes? Muita conversa, eles têm feito aquele acolhimento, aquele apoio? Sim, sim, acho que, como eu disse, é muito importante isso. Eu acho que quando eu cheguei também, eu já dei essa liberdade, falei que eu queria que eles conversassem comigo, pedi bastante conselho, assim, ajudas. Eu acho que é importante para mim, para minha carreira e também para o meu segmento no clube. E a expectativa para a estreia para a Sul-Americana? Vem muito jogo pela frente, né? Muita competição, pelo menos 5 competições esse ano, e depois vem aí a Sul-Americana, que é a mais próxima. Qual a sua expectativa? Sim, a gente sabe que é um título que a torcida acha muito importante, a gente também conquistar um torneio internacional. A gente sabe que a dificuldade é imensa, mas a gente vai trabalhar para a gente conseguir primeiro a classificação e depois seguir nos mata-mata forte para conseguir o título. Obrigada, Patrick. Parabéns. Você está arrebentando e continue assim, viu? Obrigado por participar aqui com a gente. Muito obrigado, Nena. Eu que agradeço pela oportunidade. Um abraço, valeu. Vamos falar aqui, ó, morar com tranquilidade, segurança e ter qualidade de vida sempre foi um sonho. A Fazenda Real realiza esse sonho de transformar a sua vida em realidade. Venha conhecer nosso empreendimento, confira o VT. Construa sua casa na Fazenda Real e venha viver momentos inesquecíveis. Imagine morar em uma fazenda dentro da sua própria cidade, com infraestrutura completa de lazer e entretenimento. Lotes de 1.000 metros quadrados com financiamento próprio ou pela Caixa Econômica Federal. Segurança 24 horas. Piscina, quadra de esportes, quiosques, academia, lago para esportes náuticos, charrete, cavalos para passeios, trilhas ecológicas e toda a estrutura de uma fazenda à sua disposição, com todo o conforto e privacidade. Fazenda Real. Seu sonho agora é realidade. Procure nossos corretores de plantão e faça um orçamento sem compromisso. WhatsApp 71 99950 1500 ou pelo site fazendareal.com.br.
Estamos de volta com a Gold Persianas e Cia, uma excelência em persianas, cortinas e toldos, com atendimento a domicílio em Salvador e toda a linha verde, utilizando todos os protocolos de segurança contra a Covid. Atende também aos sábados e domingos e parcelas em 10 vezes no cartão. Agende agora mesmo a sua visita pelo telefone 719-9610-0777, Instagram, @ Gold Cortinas e Persianas. Bom, voltando a falar do Vitória, Rodrigo Chagas falou como tem sido a trajetória dele no time até aqui. Vamos ver. São muitos. Eu acho que a evolução é diária. O entendimento sobre o jogo, o entendimento individual e dentro das características de todos os atletas. A gente sabendo ter uma análise do adversário também, com a equipe que nós temos. Eu acho que isso é muito importante para que a gente possa estar crescendo, né? E eu acho que a evolução é diária. E a gente tem buscado isso para que a gente possa estar crescendo dia a dia no nosso trabalho. Isso aí, Rodrigo. Agora vamos falar sobre saúde auditiva, áudios, aparelhos auditivos. Não deixe a perda auditiva comprometer seus momentos em família, aquela reunião com os amigos ou seus momentos de lazer, como assistir um filme, seu programa de TV favorito, o Jogo Aberto. Conheça o Smart Audios, seu aparelho auditivo Videx, com a exclusiva tecnologia zero delay, inteligência artificial e o som mais puro e natural, com parcelas a partir de R$ 99,00. Pagamento em até 36 vezes, sem comprometer seu limite de crédito de revisão e plano de revisão gratuito. Isso mesmo. Parcelas a partir de R$ 99,00 e pagamento em até 36 vezes, sem comprometer seu limite de crédito. Ligue agora 713-359-3993 e agende uma consulta gratuita em Salvador ou Feira de Santana. Aparelhos auditivos mudam vidas. Um Smart Audios muda tudo em sua vida. Siga-nos no Instagram, @audios_brasil. Eu vou falar mais uma vez aqui com meu amigo Rodrigo. Rodrigo, a gente acabou de ouvir seu xará Rodrigo Chagas falando sobre a atuação dele no Vitória, né? O que é que ele tem feito até aqui? Você tem aprovado? Como é que você vê esse trabalho do Rodrigo Chagas? Eu acho que o Rodrigo Chagas está indo bem, Milene. Eu acho que é um treinador da casa, é um profissional que tem feito o trabalho de colocar jogadores da base no time profissional, tem feito isso com muita inteligência, os garotos têm dado uma resposta positiva. Então, eu avalio que o trabalho do Rodrigo Chagas, assim como nós avaliamos em meio à turbulenta campanha do Vitória, já na última temporada da Série B, que o Rodrigo foi tirado de uma forma estranha para a chegada do Mazola Júnior, e esse ano, essa temporada, ganha a oportunidade, foi muito responsável pela permanência do Vitória na Série B, e agora construindo um trabalho de uma equipe que ainda vai oscilar, ainda está em construção. Não dá para dizer que o Vitória vai conquistar o acesso, mas me parece que o caminho nessa temporada é mais próximo do que o torcedor do Vitória imagina de melhor para o clube. E voltando a falar sobre o jogo de hoje, como é que você acha que o Vitória vem? Qual é o seu palpite, sua expectativa? Bom, a escalação deve ser bem modificada, né? O Rodrigo Chagas, até por uma questão de prudência, ele não vai colocar jogadores importantes em campo com o jogo sábado decisivo da Copa do Nordeste. A prioridade da semana é o jogo da Copa do Nordeste. É assim que os times e o Vitória têm que tratar o calendário, fazer planejamento de forma semanal, de acordo com a semana, de acordo com as decisões. Então, esse jogo do Campeonato Baiano, por mais que tenha sua relevância, ele fica em segundo plano. Então, acredito que uma equipe muito modificada, bastante modificada, basicamente em reserva, mas ainda assim com o Vitória favorito e com amplas condições de vencer o Dulcimel. Maravilha, daqui a pouquinho eu volto a falar com você, viu? Fica aí com a gente. Agora vamos falar de um time imbatível quando o assunto é material elétrico. Eu estou falando da Elétrica Baiana, que completa 26 anos com as melhores ofertas para quem busca preço e qualidade. Só na Elétrica Baiana você encontra variedade em materiais elétricos com as melhores marcas do mercado. A Enerbras é uma delas. Visite nossas lojas em Salvador e Lauro de Freitas ou chame no WhatsApp ou no QR Code que está aqui na tela. A Bahia já se ligou, material elétrico é na Elétrica Baiana, 26 anos mais forte por você. E agora eu volto a falar aqui com o Rodrigo, já dei um recadinho rapidinho. Rodrigo, acho que você viu aí, a gente acabou de falar com o Patrick de Luca, um nome que vem se destacando no tricolor, torcedor tem aprovado, o que é que você está achando da trajetória aí também no time? Ah, o Patrick se firmou, né, como disse o Dado Cavalcante na matéria que a gente exibiu há pouco, durante a entrevista com
com o Patrick. O Patrick tem 20, 21 anos, mas tem uma maturidade muito grande. Entrou numa fogueira na reta final de um campeonato brasileiro. O acaso também, como diz a música, favoreceu muito ao Patrick, porque o Dado lançou o Patrick em um jogo contra o Atlético com muitos desfalques. Talvez em circunstâncias normais o Dado Cavalcante não teria lançado o Patrick naquele jogo. Foram os desfalques, um número elevado de desfalques que foi obrigado o Dado a lançar o Patrick em campo, e ele deu a resposta, se firmou, hoje é titular absoluto, vai oscilar como qualquer jovem, mas precisa ter paciência do torcedor do Bahia. E sábado tem decisão importante, né? Jogo decisivo, e o Bahia aí com a semana cheia para treinar. Como é que você acha que o Bahia vem para essa decisão? Primeiro dizer que o jogo contra o CRB é muito complicado. Muito complicado mesmo. Fazendo uma rápida comparação, eu acho que o Vitória pegou um adversário mais palpável de eliminar, que é o Altos do Piauí, com todo o respeito ao Altos. Eu acho o CRB um adversário complicado. Entendo que o Bahia tem mais qualidade técnica, mas o CRB vem num bom momento, conseguiu a classificação na Copa do Brasil ontem, diante do Paysandu fora de casa. É um time competitivo, mas a semana aberta é uma semana importante, porque o Dado se mostrou um treinador que, quando ele tem uma semana aberta, ele trabalha bem o time. Tem treinador que, quando tem semana aberta, não sabe o que fazer. Me parece, pelo trabalho do Dado até agora no Bahia, que quando ele tem tempo para treinar, ele melhora o time. Valeu, Rodrigo. Muito obrigada por sua participação, viu? Um abraço para você, meu querido. Espero te ver mais vezes. Um abraço, Milene. Um abraço, até a próxima. E você, ó, jogo aberto. Volta amanhã. Espero você, sua companhia. Tchau, tchau.